Olá pessoal, tudo bem? Vocês estão gostando muito desses vídeos que eu mostro pra vocês várias coisinhas que eu tenho. Eu já mostrei os acessórios das Barbies, coisinhas de bebê, minhas comidinhas, foi muita coisa que eu já mostrei e vocês gostaram bastante. Então, no vídeo de hoje, eu vim mostrar pra vocês todos os utensílios de cozinha que eu tenho aqui para as minhas Barbies. Eu sei que vocês gostam bastante desse vídeo. Então, deixe seu like e continue assistindo o vídeo. Então, pessoal, vamos começar a mostrar as coisinhas. Vou começar mostrando. Olha só, gente. O chapéu de cozinheira. Eu já ensinei aqui no canal também com esta roupa de chefe de cozinha. Olha só que legal, gente. Essa aqui é a minha favorita. Também tem esta luva de cozinha que eu fiz várias. Olha, tem até esta aqui que eu coloco pendurada na minha cozinha. Eu tenho este vasinho de flor aqui que eu coloco em cima da mesa. E eu coloco algumas outras plantinhas para decorar, assim como esse cacto que eu já ensinei aqui no canal também. Além daquelas outras florzinhas. Esse enfeite aqui eu também coloco, já ensinei no canal, é super fácil de fazer. E eu também tenho esse vaso de flor aqui super lindo, de girassóis, e esse outro aqui que eu também coloco para decorar. Eu ganhei recentemente um conjuntinho de chá de porcelana que eu achei ele muito fofo. Tem essa xicrinha, tem duas e esses dois pires. E tem esse bule muito fofo que abre aqui a tampinha e tem jeito de colocar água para fingir que é o chá e colocar de verdade. Eu achei muito fofo. Então, pessoal, continuando, nós temos aqui esses pratinhos. Olha só, gente. Pratos lindos. Tem este e este outro aqui também. Olha só. Muito legal, né? Esses dois aqui eu tenho quatro de cada. E eu fiz com aquela parte do fundo daqueles potinhos de iogurte. Muito legal, não é? Eu também fiz para combinar com eles xicrinhas. Olha só, tem essa aqui. E esta outra aqui, ó. Eu achei ela muito fofa, gente. E eu fiz com esta parte aqui de dentro, ó, esse caninho que fica dentro de algumas embalagens de fio dental. E eu já ensinei aqui no canal. E os pratinhos. Agora eu tenho essas canecas aqui. Tenho várias, olha só que legal. Eu já ensinei aqui no canal, foi eu que fiz com papel, gente, olha só. Você pode fazer qualquer estampa aqui que você quiser. Olha só que lindas. Essa aqui é uma das minhas favoritas, ó. Muito linda. Essa aqui é muito fofa. Agora eu tenho esse conjuntinho aqui com várias xicrinhas. Olha só que bonitinho, gente. Cada uma de uma cor. Também vem com esses pires aqui, com as cores correspondentes também. Olha, eu tenho vários outros aqui. E também vem com esses bules. Olha só que legal, gente. E eles abrem. Eu acho muito legal. Eu também fiz, já ensinei aqui no canal, essas mesas aqui de café da manhã.
Olha só que legal, gente. Aí ela abre e pode fechar também para você guardar. Tem essa outra aqui também. Eu gosto muito delas, acho elas muito lindas. Já ensinei aqui no canal este bebedouro aqui, olha só. Gente, e ele tem jeito de você pegar água de verdade. Vou mostrar agora pra vocês. Tcharam! Olha só, tem água aqui dentro. Muito legal, né? Aqui eu também tenho esta crush, que é como se fosse aquelas coberturas assim para você colocar em cima do bolo, da torta, que você colocar no porta-bolos, que eu também vou mostrar para vocês. E esse aqui, a minha mamãe que fez para mim com uma tampa e aqui em cima uma miçanga. Ela pintou tudo. Eu já ensinei para vocês, é muito legal. Tenho este primeiro porta-bolo bem grandão, olha que lindo. Também tem este, olha, menor. E este aqui de vidro, olha só que legal. Aí agora eu coloquei um bolo aqui em cima deste para mostrar como que funciona a crush. Muito legal. Aí aqui eu tenho esses potes de mantimentos que ficam na minha casa da Barbie. Eu fiz com aqueles potinhos de tinta guache que eu acho que ficou muito fofo. Ainda mais com esse paninho aqui na tampa. Lembrando que eu já ensinei aqui no canal. Então, se você ainda não assistiu, tô deixando aqui no final do vídeo para você clicar e assistir. E agora as minhas Barbies têm esses novos potes de mantimento, que é esse aqui comprido e este aqui mais baixinho. Eu gosto muito dos dois. Eu fiz recentemente com vocês em um vídeo. Lembrando que você ainda não assistiu, corre lá e assista, que tá muito, muito, muito legal. Gente, esses aqui eu fiz com tampas. Esse aqui é de uma cola e esse é de um batom. Agora eu tenho esse cantil que veio com a boneca Luli, com aquele cavalo, que eu já fiz o review dela aqui no canal. Também vem com essa marmitinha aqui super fofa, que abre e vem com esses talheres. Agora, todas as outras coisas que eu fiz aqui, até as outras coisas que eu já mostrei, todas eu que fiz. Fora essa bandejinha, que eu uso bastante, também tem uma azul. E esta forma para biscoitos e outras coisas, que é uma tampinha de pó compacto. Eu fiz esses jogos americanos aqui, que são muito lindos. Barbies fazerem uma bela comidinha, elas têm esta panela e essa frigideira, além dessas tábuas de carne e esse rolo de massa. Temos aqui outros talheres, esse porta-guardanapos, essa espátula e uma faca. Agora eu tenho essa batedeira aqui, muito legal. Ensinei no canal, eu acho ela muito linda, gente. Essa cafeteira também é muito linda e moderna. E claro, também já ensinei esse liquidificador. Então, pessoal, esse foi mais um vídeo muito legal que eu mostro aqui pra vocês as minhas coisinhas que eu tenho das minhas Barbies. Hoje eu mostrei os meus utensílios de cozinha. Mas eu já fiz outros vídeos muito legais desse tipo também. Eu sei que vocês gostam bastante, então deixe seu like. E se você quer ver mais vídeos desse tipo aqui no canal, deixe aqui embaixo nos comentários qual tipo você quer. Se quer que eu mostre todas as minhas bonecas de novo, quer que eu mostre as minhas roupinhas da Barbie, os meus sapatinhos, qual
embaixo nos comentários. Um beijo, mega gigantesco pra todo mundo, que Deus abençoe você e não se esqueça de se inscrever aqui no canal. Tchau e até o próximo vídeo. Tchau!